noite, meus amigos, eu me encontro aqui em Vilas do Atlântico, onde vai acontecer o Réveillon. Passando por aqui, eu tô vendo a turma da limpeza. E aí, Lagartixa, tudo bem? Tudo bem. Beleza, Lagartixa, que o cara tá pendurado num pau, maluco. E aí, como é que você sobe nesse bagulho aí, velho? Eu vou cortar as gaias. Vai cortar as gaias de quem? Você tá falando com algum boi? Que galera é que você vai cortar, maluco? Da árvore, rapaz. Ah, você vai tirar as palhas e os cocos pra não cair na cabeça da galera. Com certeza, tem que deixar tudo limpinho aqui, pra galera não se machucarem. Pra galera não se machucar, qual? Quer dizer que pode vir pro Réveillon tranquilo? Tranquilo, sem medo de cair alguma coisa na cabeça de ninguém, que não cai não, de boa. Pois é, não cai mais nada porque o cara tá aqui pra cortar a galha, não viu ele falar? Você veio aqui pra cortar as galhas, foi? Foi, cortar as galhas. Vai cortar as gaias, vai cortar as gaias. Deu uma subida aí, Lagartixa, pra mostrar pra galera como é que o pessoal da CESP tá trabalhando aqui. Olha como é que esses caras sobem. Que beleza, paia, meu irmão. Já pensou? Isso você só vê aqui na LFTV, RCA Canal 5. Estamos dando uma curra em Vila do Atlântico. Vamos ver, será que taparam os buracos?